Ô, Sally, já viu alguma coisa parecida com essa câmara? Não é diferente de alguns templos Jedi que visitei. Estranho como civilizações sem contato uma com a outra criaram monumentos parecidos para a força. Estranho? Talvez. Isso me lembra que estamos conectados pela força. E agora vamos pra... Deve ser difícil ver os seus amigos serem fuzilados. Quer dizer, sabe, executados. Ou sei lá. Não. O quê? Falar sobre isso ajuda, né? Ou não? Sim, foi muito difícil. É preciso encarar, não esquecer. Temos sempre que lembrar os erros do passado e mudar as coisas daqui pra frente pra garantir que nunca mais aconteça. Parece que você não tem tanta certeza que vai dar tudo certo. Não tenho. Por isso é muito importante se adaptar. Seja um curso de ação ou uma ideia, a gente precisa estar pronto pra mudar. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira. Fala que a gente não vai furar esse bloqueio. Só em último caso mesmo. Alterei o localizador da Mantis para transmitir sinais imperiais. Ei, Gris. Sim. Mantenha nossa assinatura baixa e não chama a atenção. Que nem em braca. Molezinha. Eu não preciso de mais um par de mãos. Só, por favor, fica de olho no sensor. Beleza. Pode ser? Beleza. Obrigado. Não tô vendo nada. Estão preocupados com alguma coisa em terra. Pode ir. Isso não parece bom. O Império está devorando Kashyyyk pelos recursos naturais. Wookies foram escravizados. Ou deslocados.
por pouco, moleque! Não era seu trabalho estar olhando pra esses monitores! Guerreiros, Wookies e Forasteiros estão atacando um comboio imperial. Andadores, se aproximando deles. O Tarfo pode estar com eles. Tarfo pode estar em qualquer lugar. Tipo, a sete palmos, que nem a gente vai estar se a gente acabar se metendo nessa batalha aí embaixo. A gente não tem outras opções e... eles vão morrer sem ajuda. E qual é o seu plano? Sabotagem. Eu desmanchava andadores em Braca. Eu vou lá roubar um. Olha só o moleque. Ele acha que a gente voltou para as guerras clônicas. Capitão, vai para perto dos andadores. Pera, o quê? Escuta. Os andadores servem como transporte de tropa, então quando você entrar, toma cuidado. Tá na hora do Super Gris fazer a sua mágica. Ei, me faz um favor. Dá para não morrer lá embaixo? Vou colocar isso no plano. Ó, se você vai pular, é melhor pular agora, moleque. Pronto para um mergulho, BD? Para fazer isso? Essa foi por pouco. E aí, como vamos subir? Ok. Onde agora? Só mais um pouco. Valeu, BD. Vamos lá pra cima.
Tá sem pulso. É a sua vez de relatar as baixas. Aqui, ó. É o Jedi! Eu vou eliminar ele. Ah, ok, chega! Fica no chão. Ajuda! Estimulante! Captando outra nave no sensor. Eles têm mais poder de fogo que pensávamos. Como está a fuselagem? Bem danificada. Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses insurgentes. E não é que isso funcionou? Beleza, é acelerador. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, BD. Vai agora ou não são? Melhor. Anda, vamos nessa. É isso aí. Então aqueles são os blasters. Você! Alguém que trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. Plataforma de pouso. Temos que eliminá-los. Eles não param de chegar. Tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo.
Você destruiu um andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Estou procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Então, quem você está procurando? Um chefe Wookiee chamado Tarful. É impossível encontrar o Tarful. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo. Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wookiee, atacando o Império a partir da Terra das Sombras. Série, Chris, esse é o Só. Fala aí. O que você quer com Tarful? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wookiee. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarful. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve para apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai! Que bom que estão bem. Tá, bom te ver também. Esse lugar é horrível. Seu plano funcionou. E agora você quer seguir o Sol? O que acha do plano do Sol? É uma causa perdida. A liberdade dos Wookiees não deve ser sua única meta. Ele parece confiável. Pode ser que sim. Mas tem mais coisa acontecendo do que sabemos. E não esquece que o Império joga sujo. Toma cuidado naquela refinaria, garoto. Obrigado. Vou lembrar disso. Ó, se você não tá pronto pra ir, não me incomode. Já ouviram falar dos guerrilheiros? Rumores em cantinas, mas nada além disso. Eles são radicais. Eu soube que o Império colocou a cabeça deles a prêmio. Você frequenta cantinas? Não é fácil achar Jedi. Fomos nos informar. E bebê. Bem, essa é uma história para outra hora. Será que os inquisidores vão achar a gente aqui? É possível. Acho melhor não. A gente mal chegou aqui. A gente não podia deixar o Wookiees e guerrilheiros morrerem. Cal, seus instintos são bons, mas isso não está sob seu controle. Podemos fazer nossa parte. Só isso. Thank you.
pode haver suprimentos nesse andador. Você tá bem? Eu tô bem. Eu tô bem. Talvez um pouco machucado, mas nada demais. As coisas estão ainda piores aqui do que em Zefo. Mais um? Ouvi que o Sol espera conseguir notícias do Tarfon na refinaria. Chegou um relatório de que ele foi visto na Terra das Sombras. Uma transmissão imperial achou ele perto de uma aldeia Wookie, como se não existissem centenas delas. Tá bom, então. Alguma coisa que a gente pode usar? Foi rápido. Volta aqui. O que é? Deixa eu conferir. O Sol deve estar do outro lado dessa trincheira. Deixa eu checar. Não dá pra passar. Talvez algo por aqui possa ajudar. Vamos conferir aquela bancada ali. Pode ter alguma coisa de útil. Quanta corrente você consegue conduzir? Com esse transformador, você deve conseguir dar curto nos equipamentos do Império.
Vamos tentar. Obrigado. E aí, Bedão? Tudo bem aí, Bedão? Bom saber. Carregar isso. Ajudou muito. Preciso sobrecarregar isso. Obrigado.
deu conta do recado. Jedi, por aqui. Tem uma refinaria imperial de seiva bem ali. O que o Império quer com seiva de árvore? Nada bom. Eles transformam a seiva num composto poderoso e estão correndo para aumentar a produção. A gente tem que impedir. O plano é esse. Não sabemos o objetivo, mas tem muitas frentes abertas. Esse mapa que recuperamos prova isso. Toma aqui, amigão. Essas refinarias servem como campos de prisioneiros. Vamos usar as serras para criar uma distração enquanto você pega o seu sabre de luz e liberta os Wookies. Vamos precisar deles para deter o Império. Entendido. Toma cuidado lá dentro. Ouviu isso? Ele precisa de mim. Amigão, vamos lá. Eles estão fazendo. Achei o outro! Pode deixar. Anda, acerta ele! Alguém consegue acertar ele? Disparando no inimigo. Sério? Ele não tem como continuar. Ele? Eu vou tirar nele. Sobe aqui, de pressa. Atenção todas as unidades. Perdemos contato com as tropas da plataforma Grec 119.
aqui. Você não vai nos parar. Vamos dar uma surra nele. É o Jedi. Com tudo. Não consigo acertar direto. Se ele continuar se recuperando, já era. Você matou todos eles. Apertado, né, BD? Besouro de fogo, tô vindo pela parede. Acerta o ninho. Aquilo tá morto mesmo? Tem um invasor aqui em cima. Mantenha a formação. Pega ele, rápido. Estamos vendo ele. Vê se você encontra ele. Vamos levar essa luta até o inimigo. Só me dá um minuto. Não vacila agora. Desvia a vontade. Não vou parar de tentar.
Não dá pra atravessar. Valeu. Não. Tá bom, então. Achou alguma coisa, Bedão? Você quer mesmo se conectar com essa coisa? Tá legal. Um atalho. Por isso você queria mover essa coisa. Você não fazia ideia disso aqui, fazia? Você só queria ativar aquela serra. BD1. O Gris consegue cozinhar essas?
Tá bom, então. Ah, tinha alguma coisa ali. Você acha que é um invasor? Você! Acaba mais! Companheiro abatido. Derruba antes que ele chegue perto! Saquei. Você não me assusta! A gente consegue, eu prometo. Não tá acionando. Sem guardas. Mas alguém acerta ele!
Onde está ele? Preciso de um estimulante.